Eu quero reforçar que você está no primeiro impacto, porque talvez eu vou contar essa história e você vai achar que está assistindo a um filme de terror. Mas não, é realidade. A polícia já identificou o homem que foi encontrado morto, com sinais de tortura, dentro de um saco plástico, em Marília, no interior de São Paulo. Ao vivo, a repórter Fernanda Field, da TV SBT Central, tem outras informações. Fernanda, bom dia. A polícia já tem pista das mulheres que arrastaram esse corpo do homem dentro de um saco pelas ruas aí da cidade? Muito bom dia a você, Felipe, a todos que nos assistem no Primeiro Impacto. Tem sim. Ontem, na tarde de ontem mesmo, a Polícia Civil de Marília apurou, né, identificou essas mulheres, decretou prisão preventiva. Trata-se de duas irmãs, Felipe, acredite. De acordo com as investigações e tudo que foi apurado, as irmãs se chamam Vânia Santos Silveira, de 52 anos, e Andréia Santos Silveira de Souza, de 49 anos, naturais de Minas Gerais, mas residiam em Marília. A outra novidade do caso é que o motorista, que se recusou a colocar o saco com o corpo do veículo, foi intimado para prestar depoimento. Ele está na cidade de São Paulo, mas se apresentará em breve. Apesar da prisão decretada, a Polícia Civil ainda trabalha na motivação e causas da morte da vítima, Donizete Rosa, de 60 anos. E o que se sabe até agora? Que elas eram cuidadora dele, ele era, na verdade, ele não era acamado, mas ele era debilitado. O corpo foi encontrado na quarta-feira, no centro da cidade, mas a polícia acredita que elas tenham matado ele alguns dias antes. E na tentativa de desovar o corpo, acabaram abandonando no centro da cidade. A polícia segue investigando contas bancárias para saber se os criminosos estavam extorquindo o idoso, pois há registro de um empréstimo consignado no valor de R$25 mil em nome dele. Como aconteceu a prisão delas, segundo o delegado, a funcionária de uma padaria acionou a PM a pedido das mulheres, que relatam que haviam sido roubadas e agredidas. Quando a PM chegou no local, reconheceu as envolvidas e apreendeu na bolsa das detidas fitas adesivas e pinos de cocaína. De acordo com o delegado Luiz Marcelo Sampaio, a vítima era um homem idoso, era debilitado, não acamado, como eu disse anteriormente, identificado como Donizete Rosa, de 60 anos, natural de Galha. Ainda de acordo com o delegado, havia história de brigas entre as cuidadoras e o idoso, que moravam juntos há quase um ano. E ainda permanece em investigação esse caso, nós vamos continuar acompanhando para trazer mais informações para vocês. Mas realmente parece um filme de terror. Fernanda, as pessoas estão vivendo num mundo paralelo. Eu acho que elas estão assistindo série policial na internet e estão achando que aquilo ali é normal, porque a mulher que mata, duas mulheres matam um homem, saem arrastando esse corpo por uma rua. Será que por algum segundo elas imaginaram que poderiam cometer um crime brutal como esse e terminarem ilesas? Pelo amor de Deus, não há rua de qualquer cidade desse país que não tenha uma casa ou um estabelecimento com uma câmera de segurança. Não é possível, beira a ignorância, a burrice completa. Se a pessoa está disposta a ser criminosa, é burra também, porque como é que vai cometer um crime como esse, tão brutal, tão asqueroso, e imaginar por um segundo que seja, que vai passar ilesa, que vai se safar? Não vai! As pessoas estão vivendo, realmente, não estão vivendo a mesma realidade que a gente.